E aí, galerinha, começando mais um vídeo de PKXD aqui no canal do Poodle jogando. Isso mesmo, quem nos fala aqui é eu, o Poodle. Isso mesmo, galera, eu, o Poodle. Isso, aquele carinha camarada que traz todos os dias dois vídeos exclusivos de PKXD com muitas novidades, muitos minigames, muita diversão também, galera, e também muitas novidades e curiosidades sobre as próximas atualizações, tá, galera? Então só peço um negócio. Ok, o que deu aqui? Não dá mais pra... Não dá mais pra correr. Não dá mais pra correr. Falta mais um 59. Bugou aqui a Crazy Ant. Que aconteceu, galera? Que aconteceu? Isso aqui já aconteceu. A Crazy Ant tá sem nada, galera. Olha a Crazy Ant. A Crazy Hunter sem nada, galera. Olha só o que aconteceu. Track 1000. Que aconteceu, galera? Olha só, mais um 59 segundos. Bugou a Crazy Hunter, galera. Olha só o que aconteceu com a Crazy Hunter, galera. Ai, meu pão do céu. Olha só, não tem coisinha. Será que dá pra pular lá embaixo? Será que dá pra pular lá embaixo? Não dá. Ah, que estranho, né, galera? Então já se inscreve aqui no canal, tá? Ativa as notificações e deixa aquele like eterno, tá? Esse ano vai ser repleto de repleto de sonhos realizados, tá? Mas só pra quem deixar o like eterno nesse vídeo aqui, tá? Eu duvido você deixar um like eterno se você quer que um sonho seu se realize. Então, senta o dedo nesse like aí, vamos fazer esse vídeo bater recorde de like. Eu quero ver uns 500 likes, tá? Uns 500 likes eu acho que é bem possível chegar nesse vídeo. Então, bora lá. Se chegar a 500 likes, galerinha, a 500 likes eu vou trazer muitas coisinhas, muitas novidades pra vocês através... Eu vou falar... Não, outra coisa, não. Outra coisa melhor, tá? Quem deixar o like, seguiu nesse link aqui da descrição do vídeo, tá? Que é do meu Instagram, tá? Tem 3 links aqui na descrição do vídeo, tá? Clica ali que você vai ser jogado lá para o meu Instagram, tá? E começa a me seguir lá que quando esse canal chegar a 20 mil inscritos, eu vou fazer sorteio de gift card, tá, galera? Então, quem deixar o like e me seguir lá, pode ir lá e me chamar lá no direct do Instagram do Poodle jogando, tá? Que é o segundo link aqui da descrição do vídeo, tá? Chama lá que eu vou conversar com você um pouquinho, tá? Então, mas só pra quem deixar o like, tá? Eu vou ter que ver se você deixou o like e você me chama lá que eu vou estar conversando com as primeiras pessoas que chegarem lá depois que eu lançar esse vídeo, tá? Que provavelmente eu vou lançar esse vídeo às 14h15, tá bom, galera? Então, quem me chama lá até às 5 horas eu vou estar conversando, tá? Então, vamos ver se dá pra voltar. Não dá pra voltar. Ah, não dá pra voltar. Ainda bem. Ainda bem que dá pra voltar, galera. Será que tá tudo bugado mesmo? Vamos ver se a parte pra gente tá bugada, tá? Vamos ver. Por que, galera? Olha... Ah, será que bugou também? Por que... Ah, não. Dá pra jogar, eu acho, ó. Ah, dá pra jogar. Ah, pelo menos... Ah, não, não dá, ó. Não dá, galera. Tá tudo parado. O PKXD parou, galera. Olha só. O dia que o PKXD parou. Será que é a atualização que tá vindo? Será que é a atualização que tá vindo? Será que eu tô escutando que é a atualização? Por isso que não tá funcionando nenhum minigame, galera. Nenhum minigame dentro do robôzão tá funcionando, galera. Olha só. Que estranho. Não, aqui, aqui, ó. Próximo turno. Não tá nem um cronômetro aqui girando. Vocês sabem que tem um cronômetro aqui girando, né? Não tem nem um cronômetro aqui girando, tá? E o... Ai, não dá pra voltar. Ai, fiquei trancado aqui, galera. Ai, eu não consigo voltar. Eu quero sair daqui. Alguém me ajuda. Eu vou chamar minha mãe. Eu quero minha mãe. Não sai, galera. Olha só. Eu não consigo sair. Eu tô trancado agora aqui no Party Parade. Eu tô trancado. Ô, oh, robô, me tira daqui, robô. Socorro. Socorro. Eu quero sair daqui. Será que dá pra... Ah, não tem nem celular pra eu sair, galera. Não tem nem celular pra eu sair. Como assim? Como assim, galera? Como assim? Só tem uns baús. Vamos ver, não tem nada, não tem o celular. Eu quero o celular, eu quero sair daqui. Alguém me ajuda a sair daqui, galera. Fiquei trancado no PKXD, galera. É muito estranho, galera. É muito estranho mesmo, aí eu não consigo sair daqui, ó. Não tá nem contando nada, tô trancado. Alguém me tira daqui, por favor. Eu quero sair daqui, eu quero sair daqui. Alguém me tira daqui. Ai, galera, então comenta aí se vocês foram aqui no robôzão, tá? Comenta aqui, tá? Se vocês foram no robôzão e... Não só no robôzão, né? Mas sim na Pet Parade, tá? E ficaram trancados que nem eu tô trancado agora nesse momento, galera. Olha só
Que estranho. E que palha, eu vou ficar trancado aqui pra sempre. Não vou conseguir sair daqui. Como você? Eu quero sair daqui. Eu quero tirar daqui, galera. Ai, que estranho. Mas é isso aí, galera. Eu tô trancado. E também vão lá na Crazy Run, galera. Vão lá na Crazy Run e vocês vão ver se tá sem a pista da Crazy Run, tá? Vão lá, se... que é pra mim ver, tá? Eu vou sair aqui, vou tentar voltar e vamos ver se vai dar, tá? Mas vocês viram que tá bugadaço, né, galera? Não tá dando, tá? O dia... ó, esse dia vai ficar conhecido como o dia que o PKXD parou de funcionar, tá? Ai... ou o admin parou, ou o Nilda. Eu acho que o Nilda tomou conta do PKXD e parou ele de funcionar. Eu acho que o Nilda tomou conta do PKXD e fez ele parar de funcionar, galera. Só pode, não tem outra explicação. Ele parou, bugou aqui, eu não consigo sair daqui, ó. Eu vou sair aqui e já volto, tá bom, galera? Então me aguardem aí. Voltei aqui, galera, e vamos ver como que tá lá o robôzão, tá? Tô muito curioso. Ah, agora o celular aparece, né, celular? Agora tu aparece, né, celular? Mas é isso aí, galera. Dois vídeos por dia estou lançando aqui nesse canal, tá? Então, eu tô pensando em lançar um outro canal com lives, galera. E nesse canal eu vou adicionar todo mundo que participar das lives, tá? Então, comente se vocês querem ver um outro canal meu com lives, galera. Daí a interação vai ser ainda maior, tá? Então, comenta aqui. Pudol, faz live em um novo canal, que eu vou te dar um coraçãozinho também, tá? Então, vamos vir aqui ver se o robôzão tá bugado, tá? Vamos ver se ele ainda tá, ah, agora voltou, galera, ó, voltou, ó. Ah, agora sim, ó, ele voltou. Tive que fechar e abrir e conseguiu voltar, tá? Não sei se era só aquele mundo, né, se tava assim, ou se é o PKXD em geral que tá com esse bug, tá? Mas, será que foi o Nilda que me trollou ali? Será que foi o Nilda? Vamos ver aqui também se aqui voltou certinho. Vamos voltar aqui, entrar aqui. Tomara que... ah, que não dá, galera. Olha só, não tá dando. Não tá dando pra jogar Pet Parade. A Pet Parade não dá. A Crazy Run voltou, tá? Mas a Pet Parade não tá dando, tá, galera? Não sei o porquê, tá? É muito estranho isso, tá? Mas comenta aqui se isso aconteceu com você. Ó. Ó. Ah, agora eu entrei, ó. Agora eu entrei, tá? O que que isso é? Um servo com fone? Ah, um cachorrinho com fone. Vamos contar aqui, então. Pelo menos deu pra entrar no jogo, tá? Muito legal, tá? Vamos ver aqui, contar. Então, é rapidinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 cachorrinhos, tomara que eu tenha acertado, tá? Então, mas pelo menos agora deu pra jogar, tá? Eu tive que sair do jogo e entrar de novo, tá? Se isso aconteceu com você, faça a mesma coisa, tá? Eu acho que acertei, acertei, tá? Muito show. Mas vamos sair, que eu só queria testar esse bug e não queria jogar. Ah, não, opa, quero sair pra coletar os prêmios. Então, é isso aí, galera. Se isso aconteceu com vocês, comentem aqui, tá? O dia que o PKXD parou, tá? Ele parou, literalmente ele parou. Vocês viram aqui, né? Em ao vivo e a cores, tá? Então, é isso aí. E comenta aqui se vocês querem que eu faça um novo canal com lives, galera. Muito legal lives, né? Eu acho muito legal, porque eu gosto muito de PKXD, né? Então é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá? E já deixa o like e aproveita que agora o vídeo tá finalizando, galera. Pra deixar o likezão, like eterno nunca some, tá? Leia a descrição aqui do vídeo, siga passo a passo que você vai estar se tornando eterno, tá? E aproveita que agora o vídeo tá finalizando aqui, galera. Clica nesses links da descrição aqui e vá lá pro meu Instagram e começa a me seguir lá, que quando esse canal chegar a 20 mil inscritos, estarei fazendo sorteio de gift card. Tá bom, galera? Então é isso aí. Forte abraço, atitude vencedora e até o próximo vídeo. Tchau!